Então, vem pra cá, vamos lá. A gente vai achar aqui. Aqui na frente é o centro de boas-vindas, de credenciamento. E ali tem o é tipo uma rodoviária. Você acha que atleta não pega ônibus? Atleta pega ônibus sim. E é ônibus, porra, igual que a gente pega lá na cidade. Só falta ter roleta. Isso eu não vi a roleta. Esse você prédio aqui é de quem, Murilo? Pô, vê a bandeira, eu não vou falar não. Vou dar a dica. Ó, a bandeira tá no terceiro andar, se vocês não conseguem. Ih, tem vários andares. Tem verde e amarelo na bandeira, mas não vou falar. Não é Austrália, é pan-americano, hein? É pan-americano, não tem Austrália. Então olha só. Ó o atleta chegando aí, ó. Um monte de atleta chegando. Isso aqui é praticamente a rodoviária Novo Rio. Isso aqui tem de tudo. Todo mundo chegando, trazendo mala na mão. Olha só, vamos chegar mais perto, vamos ver o que acontece. Galera chegando, olha só. Galera toda chegando do competição. Ih, tem argentino, isso? Argentino, Murilo? Não, não é argentino, não. Não, Uruguai? Apareceram, Uruguai. Uruguai? Eles sumiram, todos argentinos. Galera toda chegando. Todo mundo passa detector de metal. Muita coisa acontecendo, olha o quanto ônibus tem ali. Muito ônibus, subiu, né? Yeah. Muita coisa. Então, ó, mais uma vez o prédio do Brasil e valeu!